Olá, sou o Pedro Correia, sou natural da Ilha de São Miguel, arquipélago dos Açores. Tenho 24 anos, faço bodyboard já há cerca de 13 anos e é o meu desporto de eleição. Primeira sensação, quando apanhei a primeira onda, pá, era... Primeira sensação em que apanhei uma onda era talvez muito novo para recordar esse sentimento, mas tenho a certeza que foi um momento de viragem, né? Por isso é que ainda estou pegado aqui ao desporto, né? E certamente deve ter sido uma sensação tão grande que ainda não consigo me livrar dessa sensação. Tenho que simplesmente todas as semanas ir ao mar ou apanhar ondas. Dá pau, né? Acho que senti essa foi mesmo do coração. Greatest dreamer, got the world on a strain. Radio City Music Hall, inhale, exhale. We all need someone. God is true. Oh, but lately it's been hard to think about you. O bodyboard para mim é uma maneira de ser saudável na vida, de estar em contacto com a natureza, principalmente com o mar. Sentir o mar, a energia do mar, a energia das ondas é espetacular. Acho que qualquer pessoa devia experimentar bodyboard ou surf. Estar em contacto com as ondas é uma sensação única mesmo. Tenho dois eventos, dois campeonatos que me marcaram bastante. Foi em 2012 o Campeonato Nacional de Bodyboard Open. Foi realizado cá na Praia de Santa Bárbara, que consegui um segundo lugar. Juntamente com o companheiro de surfado, o Rodrigo Riz, que foi logo a seguir em terceiro lugar. Também o ano passado na Nazaré consegui um bom lugar, fiquei em 13º lugar. Para mim foi um ótimo lugar. Para mim foi mundial que me correu melhor. Fui um bocadinho com muito baixa expectativa porque o Sintra Pro não me correu nada bem. Felizmente as ondas estavam boas, a sorte esteve de meu lado.
também dei tudo por tudo e era o que eu queria, ir mais longe no campeonato. E é isto que eu quero na vida, é bodyboard, é dar tudo ao máximo, mostrar o que temos potencial aqui na, nos Açores e... É talvez já uma das melhores surf trips que eu fiz foi por aqui para os Açores, foi na Ilha da Terceira. Fui com um grupo de amigos daqui de São Miguel, em que fomos apenas 4 dias e nesses 4 dias apanhámos altas ondas, fomos perceber cerca de 6 vezes. A onda de Santa Catarina é perfeita para bodyboard, é um pico de esquerda e direita, tubular. A onda por acaso correu o risco de ficar extinta. Com a força da comunidade local de surfistas e de bodyboarders, eles reuniram uma força e conseguiram manter a onda intacta. Acho que devemos preservar a orla costeira, né? A natureza, as ondas, tudo. Porque hoje em dia, mais que nunca, os Açores são conhecidos pela sua natureza. Acho que o turismo que visita cá as nossas ilhas vem pela natureza e acho que temos que preservar a natureza e as ondas fazem parte da natureza.